gente, nós estamos mais uma vez no Mendes Convention Center, afinal de contas, os grandes eventos acontecem aqui e hoje por uma causa muito nobre. Celeste Mendes, a grande locomotiva, ela organizou esse jantar em prol da escola portuguesa, aliás, não é o primeiro, já vem acontecendo com sucesso há vários anos, né? E a renda total para esse fim, a escola portuguesa. Eu perguntei se eles faziam parte da diretoria, mas vocês são voluntários, é isso, Celeste? É isso aí. A diretoria tem um grupo que está desde o começo, entre 4 e 5, eles vão se revezando, um ano é um presidente, o outro é vice, e assim vai indo. Por isso que a escola realmente está muito bonita, como você mesmo pôde ver. Exatamente. Olha, tem um padrão de escola particular, ou seja, desde o uniforme, a alimentação, as instalações, muito bem cuidadas. Isso graças à ajuda que vocês dão a eles. É, exatamente. E o trabalho deles é muito sério. Então isso é muito importante, você estar na frente de uma, de qualquer coisa, trabalhar com, realmente com, assim, com vontade e garra, né? Então vale a pena. Por isso que realmente eu me propus a fazer esse trabalho. Eu creio que já é o 7º ou 8º ano que eu estou fazendo. E dar o dinheiro na hora, vou dar 50 mil. Que beleza. Porque vendi 700 convites. 700 pessoas? É muito. 700 pessoas. Convites, né? A gente agradece, cada um comprou seu convite, as pessoas que se esforçaram a vender, tem pessoas que fizeram 3, 4 meses. Eu tenho muito para agradecer. Agradecer a Vivara, que sempre dá a joia, a CVC sempre dá uma viagem, um tremendo Mendes Tour, o Felipe da Gardénia Flores, que, claro, maior colaboração. O André Som Equipamentos, que sempre coloca o telão para nós, que inclusive hoje está com o casamento do filho dele. Então a gente tem que agradecer a tudo isso e cada um que comprou o seu convite, que realmente é uma coisa que vai enchendo a casa, e de cada convite a gente consegue tirar o seu lucro, né? Beleza. Então, mas está uma renda muito boa, a gente trabalha com amor, então dá tudo certo, se Deus quiser. Que beleza, parabéns, Celeste. Armênio, conta um pouquinho da história da escola portuguesa, porque ela existe há muitos anos, mas durante o período ela foi fechada, houve até uma especulação imobiliária, queriam comprar. Eu acho que a escola portuguesa é um legado que nos foi deixado, os nossos antepassados aí, os portugueses que chegaram aqui há muitos anos, e quando a vida, quando a sociedade vivia no centro da cidade, foi criada a escola portuguesa por eles. Naquela época, talvez 70, 80% da população era portuguesa, né, no início da cidade. Então a escola portuguesa, quantas pessoas estudaram lá, fizeram lá o primário. Depois, por obra do destino, sei lá, ou talvez por má gestão, como a maioria das entidades portuguesas tem acontecido isso com elas, né? A escola portuguesa acabou ficando fechada aproximadamente 10 anos, como você bem falou. E o destino que ia ser dado à escola, ou seja, ao património da escola, era vender, tá? Nesse momento, faz uns 20 anos isso, um grupo de portugueses, entre eles eu estava também, se reuniu e não deixou dar esse destino ao património que era da escola, né? Ou seja, esse legado que recebemos. E acabámos dando destino a essa escola, né? Aí foi criada a escola para atender as crianças carentes ali do centro da cidade, filhas de pessoas que não podem pagar a escola para seus filhos. E a escola está lá, começou com 40 crianças, 50, hoje temos lá quase 200, quase 200 crianças e é um serviço realmente gratificante para nós. E nós tivemos lá, vocês já viram imagens aí, é impressionante, não só a qualidade de tratamento, de ensino, enfim, tudo muito importante, porque as mães daquela região têm onde deixar seus filhos para poderem trabalhar e levar o sustento para casa também, não é isso? É uma pena, porque nós vivemos num país riquíssimo, né, como é o Brasil, que não teríamos ou não deveríamos ter necessidade de passar por isso, da gente estar fazendo esforço e ainda ter alguém com carência nesse país. Nós tivemos uma demonstração do que o povo tem, da revolta que o povo tem por isso. Se Deus quiser, um dia ainda haveremos de ver o país, este país, manter sua população sem essa necessidade. Mas enquanto ela existir, nós estamos aqui de braços abertos e dispostos a nos sacrificarmos para que se amenize um pouco esse sofrimento. Legal, eu reforço aqui sempre, Grupo Mendes, todos conhecem. A gente só vê as festas aqui, os bastidores vocês não veem, né? Além do cardápio maravilhoso que eles fornecem para todo tipo de evento, todos os funcionários aqui, do faxineiro ao presidente, todos comem a mesma comida no refeitório aqui, não é isso, Armênio? Almoço todos os dias aqui junto com eles, tá? Eu acho que é essa aproximação, essa relação que a gente tem
com nossos funcionários, isso é que talvez tenha construído o nosso sucesso nesses anos todos. Tá? Nós hoje temos mais de 1000 funcionários e a gente tem um dia-a-dia com eles e uma relação muito próxima com todos eles. Eu acho que isto é que tem construído o nosso sucesso. Celeste Armênio, minha admiração, parabéns. E muito obrigado por você estar aí cobrindo essa festa também em prol da casa, em nome da escola portuguesa, o nosso muito obrigado. Presidir uma entidade é uma responsabilidade muito grande, né? Senhor Fernando Martins já é presidente há quanto tempo? Vocês se revezam, né, entre si, vice-presidente? Eu fui presidente. Primeiro eu entrei na escola e fui diretor de patrimônio. Depois fui eleito presidente e reeleito, 8 anos. Depois fiquei 4 anos fora. Depois fui eleito presidente de novo. Fiquei de vice do seu Toninho Reis, né? Da Predicente. Da Predicente. Fiquei de vice. O senhor Antônio faleceu e eu, que era vice, assumi. E agora, recentemente, esperou o meu mandato, mas tive que continuar porque o pessoal lá me forçou a continuar. Fui reeleito. Então, é como eu disse. Um bocado de tempo já. As pessoas não querem compromisso. As pessoas até ajudam, mas esse compromisso, presidir uma entidade, é uma coisa séria e demanda muita responsabilidade e tempo, né? Mas o senhor, apoiado pela diretoria, consegue dar continuidade a esse trabalho maravilhoso. Nós estivemos lá, eu não canso de falar, o tratamento que vocês dão para aquelas crianças daquela região carente da cidade é um tratamento muito digno. Fiquei impressionado com os uniformes, com as instalações, com as refeições, com a metodologia de ensino, o tratamento que essas crianças têm e dão, e com isso as mães têm tranquilidade para poder ir ao mercado de trabalho e trabalhar. Exatamente. Mas é uma equipe muito boa, temos 2 diretoras e temos um corpo de... quer dizer, a gente que... Eu sou presidente, claro, tenho um encargo, tenho todas essas coisas, mas estou tranquilo porque aquilo funciona muito bem. Funciona perfeitamente bem. É que hoje, João, hoje é um pouco diferente do que era há uns anos atrás. Nós recebemos uma subvenção, por exemplo, da Prefeitura. Aliás, o dinheiro vem do Governo Federal e a Prefeitura repassa para nós. Esse valor, no, com certeza, acho que não chega nem a metade das despesas que vocês têm mensalmente. Não chega. Mas nós temos, a gente chama de padrinhos. São pessoas que fazem uma contribuiçãozinha mensal lá, cada um, mais como quer. Eventos como esse. Temos eventos como esse. Ainda recentemente, olha, para você ter uma ideia, o senhor António Lopes, que é da construtora Mauá, sim, ele fez bodas de ouro, fez uma baita de uma festona, e sabe qual foi o presente que eles pediam ao convidado? Uma doação para a escola portuguesa. Ah, que lindo. Essas coisas aí é que vão nos dando fôlego para... Seu Fernando Martins é da estrutura, né? Ele e seus irmãos. A gente está falando aqui com empresários, ele citou alguns aqui, todos bem-sucedidos na área da construção civil, e eles retribuem à sociedade ajudando dessa forma. Parabéns, viu, seu Fernando? Obrigado, muito obrigado. Olha, o Luiz Antônio Paiva dos Reis é o vice-presidente da escola portuguesa. Aliás, o senhor Fernando Martins falou que seu pai já presidiu a escola também. Vocês se revezam, é isso? Seu pai já é falecido e você deu continuidade a esse trabalho de voluntário, é isso? Exatamente, João. Já meu pai foi durante 8 anos consecutivos foi presidente, já havia sido antes. E eles num grupinho iam revezando a presidência. Aí meu pai faleceu, o seu Fernando assumiu e ele me convidou a ser o vice dele para continuar esse trabalho maravilhoso. Quando seu pai era presidente, você já frequentava, ou seja, os eventos em prol da escola? A gente já frequentava porque meu pai tinha uma paixão pela escola, né? Era a menina dos olhos dele, era a escola portuguesa. Então ele levava isso para casa, né? Esse amor pela escola portuguesa. Exatamente. Aí é impressionante
Olha só os rostinhos das crianças, todas muito bem tratadas, é muito bacana. O Luiz Antônio é da Pret Center também, né? Muitos construtores, né, que têm descendência portuguesa colaboram, né? Exatamente, né? Quase não tem português na construção civil em Santos, né? Então nós vemos hoje aí nessa festa maravilhosa aí, o senhor Armênio, a Dona Celeste encabeçando mais uma vez essa festa maravilhosa aí, que ela faz com todo amor. Tem que deixar mais uma vez aqui o agradecimento à Dona Celeste, ao seu Armênio, que ela entra, parece um, ela é pequenininha, mas parece um leão nessa festa aqui comandando. E a de hoje ela entrega R$50 mil, que é a renda do jantar, né, para a escola portuguesa. Que bacana. Parabéns aí pela sua participação também. Obrigado, João, mais uma vez aqui, você acompanhando todas essas atividades da cidade que fazem o bem.